DJ DZM, meu bucetão, meu bucetão, meu bucetão, meu bucetão, meu bucetão. Quem é que tá no toque? É o K9? Meu bucetão, meu Tá porra! Mas esse é o Léo da 17, sucesso com a mulherada. Mulher sarra, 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 sarra. Mulher sarra, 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 sarra no canal. Sarra, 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 sarra no canal. Esse é o DJ K9, o mais brabo na produção, tá? Só melodia. Vou caçando puta. Vou caçando puta. Vou caçando puta. Esse é o DJ K9, mais brabo na produção, tá? Só melodia. Vou caçando puta. Esse aí é o DJ K9. Quer saber mais? Arrasta pra cima. DJ DZM, meu bucetão, meu bucetão, meu bucetão, meu bucetão, meu bucetão. Mas esse é o Léo da 17, sucesso com a mulherada. Esse é o DJ K9, o mais brabo na produção, tá? Só melodia. No canal. No canal. Esse é o DJ K9, o mais brabo na produção, tá? Só melodia. No canal. No canal. Vou caçando puta. Vou caçando puta. Vou caçando puta. Vou caçando puta. Esse é o DJ K9, o mais brabo na produção, tá? Só melodia. Vou caçando puta. DJ DZM, meu bucetão, meu bucetão, meu bucetão, meu bucetão. Quem é que tá no toque? É o K9? Tá porra! Mas esse é o Léo da 17, sucesso com a mulherada.